aman. Venta pra boa, mano. Samui, cara. Ainda tá 5 graus, velho. Ainda tá 5 graus. Aqui agora o cheiro já é bom. Só que o cara tá frio, velho. Tá 5 graus ainda ventando. É, a água, né, cara? Tá bem espirrando, cara. Tá longe, velho. Oh, que frio! Velho, olha lá, olha que coisa, água limpinha, azulzinha, cara, que show. Ai, que frio, cara.